TibiaBlackJack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com um novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar, incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sports Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Mira, mira ese weón, no puedo exetear, weón. Esas weón no son exeteables, limpia. ¡No! ¡Se murió! ¡No! ¡Pero qué longe la creman, weón! Ah, demoníaca. Daí mandou uma foto do carro tudo zoado, cheio de sangue, assim, tá ligado? Para-brisa quebrado e tal. Daí ele escreveu umas paradas, porra, esqueça um amigo aí, não sei o quê. Pô, eu tô trapado. Matou. Ai, mano, não deu nem tempo de fazer o bagulho.
Lixo!